Olá, o meu nome é Melanie, a coxinha da academia, tenho 22 anos, sou da Póvoa, estou na academia há 8 anos, mais ou menos. O que mais gosto na academia? Adoro os espetáculos, a ansiedade que se sente antes de entrar e sempre aprender coisas novas. O que menos gosto, eu acho que como em todos os sítios há coisas menos boas, coisas que nem todas concordamos, somos todas mulheres, é um bocado complicado às vezes, sim, mas acho que os momentos bons acabam por superar essas coisas todas. Os meus objetivos na minha vida pessoal é conseguir subir um pouco mais na minha profissão e na academia, continuar a aprender mais e continuar a fazer espetáculos e sempre a ser surpreendida. Olá, eu sou a Natasha, tenho 14 anos e faço parte do grupo da Póvoa de Santiria. Ando na academia há aproximadamente 5 anos. O que eu mais gosto na academia é a nossa união e a nossa cumplicidade. E o que eu menos gosto, acho que não há assim nada muito específico, porque apesar de tudo, todas as coisas que são menos boas fazem parte e essas coisas menos boas fazem com que a gente cresça cada vez mais. Os meus objetivos para o futuro, eu gostava imenso de continuar com a dança, até porque eu não ando na dança só para dizer que ando na dança, eu ando na dança porque eu gosto, é uma coisa que eu gosto mesmo. E pronto, é mais ou menos isso. Olá, o meu nome é Rita Nunes, tenho 14 anos e estou na Academia de Salvaterra. Estou lá há mais ou menos 2 meses. Gosto de tudo, senti-me muito bem acolhida lá e os meus planos para o futuro é tornar-me melhor e evoluir. Beijinhos! Tenho 14 anos, sou de Salvaterra, ando na academia mais ou menos há 4 anos e o que eu mais gosto de lá é fazer espetáculos e do convívio. O que menos gosto é caminhar nos vídeos, mas e o que eu tenho nos objetivos do futuro é iluminação. Sou Beatriz Algueiro, tenho 15 anos e sou da Póvoa de Santiria. Com 7 anos entrei para a academia, mas passados 2 anos saí e agora voltei. O que eu mais gosto na academia são todos os momentos em que nós estamos a dançar, todas as vezes que a Vanessa me chama para dançar. Não desgosto de nada, gosto na academia e os meus objetivos para o futuro, primeiro são que esta pandemia acabe, que possamos estar todas juntas e depois continuarmos a dançar e, claro, a estudar. I'll chase them anywhere. There's time to spare. Olá, sou Cia Casinhas, tenho 16 anos, sou de Salvaterra de Magos e ando na academia há 5 anos. O que eu mais gosto da nossa academia é que nós somos uma família. Estamos lá para ajudar, quer a nível pessoal, quer a nível da dança. E a todos os sítios nós vamos fazermos estragos, porque dançamos, cantamos, rimos, tudo e mais alguma coisa. A nível, o que eu menos gosto da academia é que acho que devia haver uma maior rotação entre filas para mostrar toda a gente e uma redução de pessoas em palco para mostrar melhor a beleza dos movimentos. A nível profissional, eu quero ser apresentadora de TV ou então psicóloga e também gostaria de seguir a área da cantoria, mas vai depender de muita coisa. A nível da dança, vou continuar aqui na academia e não querer parar de dançar, porque quem dança é mais feliz. Tchau!